俺の問題なんだ。あいつらによろしく伝えてくれ。Pelo que eu me lembro, essa foi a única vez que a Nami demonstrou algum sentimento forte pelo Sanji. Normalmente ela só briga com ele por ele ser gado. Então ver ela tratando ele como um companheiro importante é bem legal ao meu ver. E agora que o senhorito já viu o vídeo todo, seria bem educado deixar um like nele, só comentando mesmo.